só vai. É ninho, só vai ver. Oi, gente! Tô gravando esse vlog desde ontem, só agora eu vim dar um oi pra vocês mesmo, né? Falar com vocês. Enfim, fiquei gravando várias cenas e ainda não tinha conversado aqui. Mas eu sei que vocês gostam desses vlogs com ceninhas. E acaba que final de semana, como a gente fica, né? Ah, momento de descanso, momento em família e tudo mais. Acaba que eu não consigo parar pra falar muito, sabe? Eu acabo aproveitando os momentos e vou gravando e aí eu nem paro pra conversar. Mas enfim, agora estou aqui, né? Dando um oi pra vocês. E vão me contando também aqui nos comentários como que vocês gostam, né? Se vocês preferem vlogs com mais ceninhas, vlogs em que eu falo mais. Ou a mistura das duas coisas, tipo esse, né? Enfim, me contem aqui nos comentários. Ou se tanto faz também, né? Vamos contando. Seguinte, domingou, né? Domingo por aqui. Como vocês viram, rolou feijoada, rolou piscina, ontem foi chá de fraldas do meu sobrinho. Realmente foi um final de semana bem intenso, assim, né? A programação, mas foi ótimo. A gente conseguiu descansar bastante. Eu acabei de tomar um banho aqui. Agora são quase 6:30. O Gabriel tá dando janta pro Bielzinho. E eu aproveitei pra tomar um banho, porque depois de piscina, sabe? Dá aquela vontade de tomar um banho, assim, bem caprichado. Aí eu lavei o cabelo. E eu vou fazer uma finalização super
super levinha, que eu tenho feito muito agora com piscina em casa. Porque assim, gente, né, eu tô amando esse negócio de piscina. E aí é uma finalização que ela é mais rápida, mais prática, mais leve. O cabelo seca mais rápido com ela. E eu tenho feito muito essa finalização quando eu nado na piscina. Porque, sei lá, hoje não era pra ser oficialmente um dia de lavar cabelo, sabe? Mas, né, tive que lavar porque acabei entrando na piscina, molhando e tal. Mas aí eu quero uma finalização mais rápida e mais prática, até porque já são 6:30 da tarde, né, gente? E aí o que que acontece? Geralmente essa finalização, meu cabelo seca muito rápido com ela. E se até a hora de dormir ele não tiver secado, eu vou e bato um pouco de secador. E eu tenho gostado de fazer essa finalização também, sei lá, dia de gravação. Sexta-feira, geralmente, eu tenho usado a sexta pra gravar, fazer maratona, assim, de gravação. Aí eu faço essa finalização de manhã, cedinho, assim que eu acordo. E aí, logo, logo, o cabelo tá seco. E aí, eu só finalizo com o secador. Seca mais o meio aqui. E o cabelo tá pronto pro dia. Então, é uma finalização rápida pra quando você quer que o cabelo fique pronto logo, sabe? Mas ainda assim, é uma finalização que eu tenho gostado bastante. Apesar de ser mais, sabe, mais prática mesmo. Tô achando que a câmera tá bem de baixo. Eu tô até meio assim. Deixa eu ver se eu consigo levantar mais. Agora sim. Ou não. Enfim, vai ficar assim mesmo. Mas eu tava achando que tava muito de baixo. Não sei se a luz ficou boa aqui, mas enfim. A finalização é tão rápida que vocês vão piscar, eu já vou ter feito. Ó, primeira mecha que eu separo é uma mecha bem grande. Na verdade, é toda essa parte aqui do cabelo, ó. E esse restante aqui, esse topo, eu prendo com o rabicó. Vocês podem reparar que o meu cabelo, ele já tá mais seco, ó. O cabelo fica de úmido pra seco. O creme que eu tenho gostado de usar pra essa finalização é esse, da Soul Power, o creme de babosa. Ele é muito cheiroso, super hidratante, é um creme mais leve. Então acaba que ele seca mais rápido no meu cabelo. Eu vou aplicando aqui de forma bem geralzona. Um dos segredos é não, o cabelo não tá muito úmido, sabe? Então meu cabelo fica mais seco mesmo. Assim, não completamente seco, né? Porque o cabelo precisa estar úmido. Mas não pode deixar de forma alguma o cabelo encharcado. Senão vai pesar, vai demorar muito pra secar depois. Aí eu venho aqui com a escova. Essa daqui é da Encaracolados, que eu amo. Gente, eu tô um pouco... É porque eu já estou de 33 semanas. Não sei quando esse vídeo vai ao ar, ao certo, mas hoje, nesse exato momento, estou de 33 semanas do Antônio. E a barriga tá grande, gente. Ah, um detalhe. Os cremes da Soul Power, eles ficam com esse efeito branquinho aqui, ó, quando a gente espalha. Mas logo, logo some, tá? É porque eles emulsificam, eles rendem muito. E eu vou deixar o link aqui na descrição do creme e de tudo que eu for usando aqui. Nossa, eu tô com... Esse macaquinho azul, ele vai ficar todo sujo de creme. Depois eu vou ter que limpar. Ó. Pronto. Só isso. Agora, vamos pegar mais uma mecha. Essa finalização, ela acaba dando mais volume também. Mas não deixa de ter definição. Separei aqui duas mechas bem grandes aqui na lateral. Pego mais creme. Aplico aqui bem geralzão. Aplico o restinho aqui. O excesso. Desembaraço com a escova. Ah, se você quiser, né, quem aí quiser saber uma finalização mais estruturada, defina mais, que dure mais no day after, tipo, a minha finalização ideal, né, a que eu faço quando eu estou com mais tempo, eu vou deixar linkado pra vocês também. Agora, a mesma coisa do lado de cá. E essa é uma finalização que eu deixo o cabelo assim bem solto. Podem reparar que eu vou fazendo assim, ó. Que aí os cachos, eles vão se desgrudando. Por isso que dá mais volume, mas ao mesmo tempo dá definição, né? Porque afinal eu estou aqui fazendo tipo uma fitagem. Só que é uma fitagem mais chacoalhada, né? Tipo um rake and shake. Quem lembra dessa técnica? E aí isso eu sinto que ajuda até o cabelo a secar mais rápido, sabe? Aí pronto, só ficou essas mechinhas aqui, ó. Essa parte aqui eu vou separar ela e vou focar nela agora. Prendo aqui, ó, aplico o creme aqui. Essa parte aqui do topo da minha cabeça, quem já é das antigas, quem me acompanha aí sabe, eu sempre falo, né, essa parte é uma parte mais porosa. Então eu sempre aplico um pouquinho mais de produto nela, que ela suga bem rápido. Aí aqui, o que que eu tenho feito pra não me enrolar muito essa parte? Pego a escova e uso a escova pra fazer tipo a fitagem, sabe? Não fico usando muito as mãos não, pra dar mais rápido. Ó, só faço assim... Uma chacoalhada. Tô terminando e deu 5 minutos aqui a gravação. Isso porque eu tô conversando com vocês, né? Acaba enrolando mais. Mas no geral é uma finalização assim que eu levo uns 5 minutinhos pra fazer. Fica assim, ó. Aí, agora, essas últimas mechinhas aqui da frente, aplico o creme.
E vou fazendo a mesma coisa. Uso a escova. Aqui eu passo a escova, depois eu venho com os dedos. Aqui eu realmente faço tipo um rake and shake, que é você esticar e chacoalhar. Essas mechinhas aqui bem da frente, às vezes eu faço tipo um dedo liso, mas nem sempre também. E tá quase, falta só mais a última mecha. Já ouço alguém me chamando. Que neném bonito! Fala, jantei! Jantei! Neném. Oi. E tá pronta a finalização, gente. Neném. É, mamãe. Papai. O papai tá ali. Agora eu preciso limpar aqui, né? Que sujou tudo de creme. Voltei. Já tô aqui, gente, de pijama, prestes a dormir. Mas voltei aqui pra mostrar pra vocês o cabelo, ó. A finalização que eu mostrei pra vocês já secou praticamente tudo. Nem vou precisar bater o secador. Meu olho tá vermelho, gente, mas é sono mesmo. Não sei se é da piscina também, juntou tudo. Mas enfim, ó, a finalização ficou assim. Por ser uma finalização mais leve, menos estruturada, ela não dura tanto os day afters. Tanto que assim, ó, tem até alguns cachinhos que não ficam tão definidos, ó. Mas eu gosto muito, muito mesmo. Eu acho que tem sido uma finalização bem prática. O primeiro day after geralmente fica bem sucedido. Tipo, amanhã vai estar legal ainda. Ah, gente, não sei se vocês perceberam algo diferente aqui no quarto, nesse vlog. A cabeceira da cama. A gente mandou fazer a cabeceira. Eu até ia mostrar pra vocês agora com mais detalhes. Só que eu quero fazer um tour aqui pelo quarto, sabe? Mostrar pra vocês como que tá no momento. Então eu vou só dar uns leves spoilers e aí depois vocês veem direitinho como ficou. E esse vlog vai ficando por aqui. Foi um vlog assim mais simples, né? Tentei ir gravando aí pra vocês entre ontem e hoje. Mas vão me contando aí nos comentários se vocês gostam desse tipo de vlog, né? Com algumas ceninhas, dando algumas dicas, né? Hoje eu dei a dica da finalização. Vão me contando tudo aqui nos comentários. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!